Então, aqui no fórum, Clóvis Bevilacqua, um advogado foi preso, conduzido para a delegacia, porque não quis se curvar à segurança do fórum, que, infelizmente, não por conta da advocacia, às vezes acontece o que aconteceu aqui, que foi um episódio que um preso pegou uma arma de um policial e fez uma promotora como refém. Isso aí é o que tem que ser cuidado, e não da advocacia. Porque a advocacia é um tripé do Poder Judiciário. Sem advogado, não existe justiça. O artigo 133 da Constituição Federal é muito claro, dizendo que a advocacia é indispensável à administração da justiça.